Cercada de montanhas, Caratinga é conhecida entre todos como a cidade das palmeiras. Palmeiras que marcam a história do município e desvenda a beleza e graciosidade da região central, cidade da grande pedra Itaúna, do famoso Menino Maluquinho e da linda Catedral de São João Batista. Pontos turísticos que, entre tantos outros, são características únicas da querida Caratinga. Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontrei lá. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. Para homenagear a cidade que completa seus 169 anos neste sábado, nada melhor do que explorar mais a fundo partes de sua história. O município se tornou independente a partir do ano de 1890, por decreto estadual número 16, de 6 de fevereiro. Essas são informações retiradas do livro de Flávio Mateus, que é mestre em História Social. Caratinga emancipa de Manhuaçu e um dado muito interessante, né? Um município muito grande para a época, em 1890, quando Caratinga emancipa, ela estava emancipando de um município que tinha 18.102 quilômetros quadrados. E Caratinga também tinha um tamanho considerável, era do tamanho de um país europeu praticamente. Não é um local, uma região muito rica, muito grande e que tinha assim, uma quantidade infinita de produtos. A história da cidade também é marcada pela cultura do café e por linhas férreas, que contribuíram durante muitos anos para o crescimento e desenvolvimento do município. A região, ela era caminho de tropeiros. Então tinha muitos viajantes que passavam aqui pela região e que tinham condições de trazer produtos diferenciados para acelerar a economia local. A cidade é conhecida ainda pelo clima agradável, nem tão frio, nem tão quente. É uma região assim montanhosa, mas é uma região assim muito tranquila, um clima muito gostoso, desde que surgiu. A cidade é do interior de Minas Gerais. Não possui muita sofisticação, mas acolhe com muito carinho aqueles que nela habita. E nada melhor do que os caratinguenses parabenizar a terra querida. Parabéns pelo aniversário do 24 de junho. Moro aqui há 68 anos. Graças a Deus, gosto muito de Caratinga. Eu amo essa cidade, fui embora daqui, mas não consegui ficar longe, voltei para Caratinga. E o que eu tenho que desejar para Caratinga melhor, porque eu amo essa cidade, parabéns Caratinga. 62 anos de Caratinga, aí eu dou meus parabéns para Caratinga, é uma cidade maravilhosa. Eu queria deixar meu forte abraço para cada um caratinguense que está aí, não é, fazendo parte de mais um ano de vida dessa maravilhosa cidade. Parabéns Caratinga.